Uma coisa grande passou por aqui. Fiquem atentos. Você já escreveu um poema? Não. Claro, que pergunta idiota. Rastros de dragão. Estamos no caminho certo. Se é que se jogar de cabeça na goela de uma fera faminta, é o caminho certo. O que está deixando essas pegadas derrubou aquelas árvores como se fossem gravetos. Cuidado. Eu sempre tomo cuidado. Ah. Ai, caramba, você falou sério. Maldito tentando nos acertar! Vamos nos aproximar, então! Cuidado! Você, cuidado! Inimigo atrás de você! Que pancada! Você tá bem, cara? Outro cristal misterioso. Sem saída. Para onde agora? Ali, a monstruosidade.
Maldito Odin. Dava pra chegar do outro lado do canyon se ainda tivesse água correndo nele. Retorno do rio. É, vamos lá então. Abrir a barragem. Talvez a água volte para o leito do rio. Tá, mas o portão trancado pode ter algo útil ali dentro. Ou pode não ter nada. Eu não tenho corpo. Se eu consigo ver o lado bom, você também consegue. Tá. Tem um altar ali em cima. Esse elevador leva até a barragem. Deixa eu ver se não tem nada aqui atrás. Não. Se liberarmos a água da barragem, teremos acesso a mais locais da cratera. E salvaria a vida selvagem. Eu já ia falar isso. Claro. Outro grupo de ser. Irmãos e irmãs instáveis devem ter vindo para cá depois da explosão, achando que finalmente teriam paz. Mas deve haver um jeito de entrar. Eu tô tentando procurar alguma coisa pra gente escalar. Ah, aqui, ó. Quê? É o quê? Eles entrou dentro da parede mesmo, é isso? Outro track. Ai, esses bichos aí é chato. Vamos seguir. O
música de Noken. Cuidado! Tem que fazer o Noken parar de cantar! Proteja-se! Já vai tarde. Achei que ele estava dentro da... Com certeza. Isso deve ter soltado a roda. Antes, deixa só ver esse bug sinistro que deu aqui. Cara, eu não tô acreditando que a gente atravessou... Ó! A gente atravessou a paredona. Eles esqueceram de pôr... De pôr isso aqui, ó. Eles esqueceram de pôr a barragem. Tipo assim, pra impedir a gente passar. Não dá pra atravessar. Pelo menos não agora. E aquela engrenagem ali? Ah tá, as plantas estavam segurando a engrenagem. Espera! Eu tenho uma história. Depois eu venho nele. É onde os Drek se alimentam. Melhor se preparar. Não vai ter muito tempo quando a luta começar. Ai, ai, vamos lá, né? Sorte, mas...
É, um já foi. Pra que ter um escudo se você não vai usar? Eu nem precisava disso aqui, porque eu já tô matando ele, mas... E os Drex mortos, eu diria que essa selva tá voltando aos seus dias de glória. O que vem de baixo concluída aí, juntamente com o retorno do rio. Você só faz ela, o que vem de baixo, fazendo o retorno do rio. Beleza, galera? Aqui, a água está fluindo. A água. Eu nunca pensei que a gente traria a vida de volta para esses cânions secos. Podemos ir até mais partes da cratera, mas o principal é que a vida vai voltar. Você fez algo bom hoje, Kratos. É. Acho que ele não está acostumado com elogios, Majestade. É isso aí, retorno do rio. Tiago. Vamos vasculhar, não passear. Para! Pessoal, então já deixa seu like. Sem ficar procurando tesouro. Se inscreve aí no meu canal, me ajuda a chegar a mil inscritos, beleza? Vou estar sempre trazendo esses vídeos assim pra vocês. Deixa eu tentar entrar naquele lugar que a gente viu antes. Eu não sei se tem alguma pista pra entrar ali. Eu vou tentar entrar lá. Mas se inscreve aí no meu canal, beleza? Me ajuda aí a chegar nos mil inscritos. E é nóis. Thank you.